não é inscrito pra fazer parte da nossa família, clique em gostei pra ajudar a Kitzinha e me segue lá no Instagram, que é @kit.castrezine. Hoje, o vídeo, eu vim fazer truques que toda grávida deveria saber, gente. Tem truque que é claro que eu aprendi até nessa gravidez, que é a minha terceira gravidez. Estou grávida de 5 meses de um menino lindo, príncipe maravilhoso, que eu tô louca pra conhecer logo pessoalmente. E eu aprendi vários truques e vim mostrar pra vocês, dividir com vocês que são minhas amigas que estão grávidas ou que vão ficar grávidas. O que conhece alguma grávida, já manda esse vídeo pra essa amiga grávida, que ela vai precisar conhecer esses truques. Bora lá? Uma das primeiras coisas que começa a acontecer na vida de uma grávida é perder suas roupas, gente. E eu sei que vocês já conhecem o famoso, eu acredito, né, que a maioria das grávidas devem conhecer o famoso, aquelas cintas de malha que a gente compra e tal, só que é caríssimo e é muito difícil da gente encontrar. E aí a Kitzinha resolveu ajudar vocês com uma dica muito legal que eu vou mostrar agora. Ai não, mas um short que não entra. Mas eu acho que eu tive uma ideia. Eu peguei um vestidinho meu, daqueles que eu não uso mais e que não serve, e recortei ele de tipo uma espécie de lycra. E aí depois é só você subir como se fosse aquele cinto de malha, sabe? Que ajuda super. E agora você coloca a blusa por cima e tcharam! Lookinho pronto. Melhor dica da vida. Segunda dica que é muito boa, gente. Também continuando nessa linha de perdendo roupa, perdendo tudo, tudo aperta, tudo incomoda, que é o sutiã. Né? As tetas aumentam, que é uma das primeiras coisas que acontece quando a gente tá grávida, é ficar com a tetona, né? Eu agora nem tô usando tanto sutiã de bojo pra poder o peito ficar um pouco menor, porque tá gigantesco. Mas não adianta, que não só aumenta aqui. Aqui nas costas aperta muito. E aí a dica é mara. Sutiã é uma das coisas que também a gente perde muito, porque eles ficam apertando demais quando fecha e às vezes nem fecha. Então eu peguei um sutiã que tava bem velho, esse daí tava bem surradinho. Ranquei o fechadorzinho dele. Vou costurar as duas partes juntas. É, eu fiz invertido assim, porque pra encaixar certinho no meu sutiã. Mas aí você tem que medir nos sutiãs que você tem. E depois eu simplesmente usei como um extensor. E aí aliviou super o meu sutiã. Nossa, uma dica mara. Existe também como você comprar já o negocinho, sabe? Esse fechinho você já consegue comprar pronto hoje em dia. Mas também você pode aproveitar, como eu mostrei no vídeo, de um sutiã antigo, velho e tal. Terceiro, depilação. É uma coisa que vira muito difícil, gente. É muito difícil mesmo. E aí eu trouxe duas dicas de depilação. É claro que uma não tem como eu mostrar pra vocês como é que eu faço, por exemplo, que eu fiz na da Elisa e tenho feito agora também. É pegando um espelhinho, sabe? Tipo esse espelhinho aqui assim, sabe? Você pega o espelhinho, coloca ali embaixo da sua perna, agacha numa posição que no banheiro fique bom. No meu banheiro ali tem uma espécie de banquinho, então é mais fácil pra mim. Eu coloco o espelho no chão, sento nesse tipo de banquinho, ou você pode comprar um banquinho, e eu consigo me depilar muito mais fácil olhando pelo espelhinho. E uma outra dica de depilação, que é na perna, porque às vezes é difícil de você alcançar a perna, é a que eu vou mostrar agora pra vocês. Depilar as pernas, às vezes, começa a ser bem difícil, porque começa a incomodar a barriga, né? A minha ainda dá pra eu chegar lá. Mas uma ideia muito boa é você pegar um cabo de vassoura, ou qualquer cabo que você tiver, pegar o durex e o seu presto barba e enrolar, gente. Olha só, eu apertei bem apertadinho e depois foi muito fácil pra depilar a perna. E o último truque, não menos importante, que é um que salvou a minha vida. Eu conheci esse truque, foi por um acaso. E, gente, sério, não tem coisa melhor pra tirar enjoo. Enjoo, qual grávida que não tem, né? E quando ele começa a apertar, eu saio correndo pra cozinha, invado a geladeira e pego hortelã, folhinha de hortelã, gente. É só você cortar ela no meio, porque sobe um cheiro muito bom que alivia imediatamente o enjoo. Nossa, comigo funciona super. Me conta aqui embaixo se você já tentou e se funciona com você também.
Sim, toda vez que eu tô enjoada, eu pego hortelã. Ou até a bala de hortelã é muito bom. Mas eu acho, assim, a folhinha de hortelã muito mais eficiente. Porque quando você rasga ela assim, sobe aquele cheiro forte de hortelã, assim, maravilhoso. E que acaba com o meu enjoo. Dizem que com limão também dá certo, mas comigo não deu. Então, tipo, pra mim, deu super certo. Foi a folhinha de hortelã. E também picolé de limão. Também me ajuda bastante com o enjoo. E é isso, gente. Esses foram os truques que toda grávida deveria saber. Que você agora deve ter que anotar tudo. Se você não tá grávida, já deixa anotadinho, mulher. Ou salva esse vídeo, porque uma hora tu vai precisar. Ou se você conhece alguma grávida, já indica meu vídeo pra ela. Pega o link, manda pra ela, que com certeza ela vai amar essas dicas que eu tenho aqui pra passar. Mega beijo a todos. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal pra fazer parte da família. Amanhã tem mais vídeo ao meio-dia aqui no canal. Às vezes atrasa um pouquinho, mas de segunda a sexta tem vídeo novo no canal. E se inscreve pra gente poder aumentar cada vez a nossa família. Falou? Beijo, a palavrinha mágica de hoje vai ser... pipoca, porque não sei, foi o que veio na minha cabeça agora. Coloca a pipoca aí embaixo que eu vou dar um coraçãozinho. E até os próximos vídeos. Vai! Ah, mentira! Até os próximos vídeos, então não sai daí que eu vou deixar um card com mais dois vídeos pra gente continuar agarradinho. Tchau!